Fala galera, Jake's Play na área, mais um vídeo para vocês mostrando como tirar screenshots, né? Fazer capturas de fotos dos seus jogos utilizando a RTX, né? GeForce, utilizando placas de captura da Nvidia e de maneira fácil você pode fazer thumbnails, né, através das fotos que você tirar do computador, beleza? Por isso, galera, não se esqueçam de se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar seu like, comentar e compartilhar os vídeos, beleza? Para que vocês possam me ajudar aí a crescer o canal, tá? E vamos rumo aos 2.000 inscritos, beleza, galera? Então, sem muitas delongas, vamos lá. Vou abrir um emulador aqui para mostrar a vocês, tá? Vai abrir o ícone da Nvidia aqui, beleza? Eu tenho uma placa de vídeo de a GeForce 1050, beleza? É muito simples, tá? Vou entrar no jogo aqui, o God of War. Vamos supor que você quer tirar uma foto para fazer uma thumb legal para lives, entre outras coisas, né? Beleza? Vou abaixar um pouco aqui. Vamos lá. O que vocês devem fazer é apertar Alt F1. Aí vai aparecer aqui, ó. A captura de tela foi salva na galeria. Beleza. Vamos supor que eu quero fazer uma thumb dessa imagem. Vamos sair aqui do emulador. Beleza. E aqui nós vamos em vídeos, tá? E aqui vai aparecer, dependendo do jogo que você estiver jogando ou de algum emulador, vai aparecer o nome aqui. No caso aqui apareceu o PSP, que é o nome do emulador lá que eu fui jogar, né? Senão vai aparecer o nome do jogo. Então é bem simples, bem tranquilo, tá? É só entrar aqui no PSP e a imagem está aqui, ó. Uma resolução muito boa. Tá de 1920 por 1080, que é a resolução do monitor. Beleza, galera? Aqui dá para fazer uma thumb bem legal, né? Uma resolução muito alta. Beleza? E essa foi mais uma dica top. Por isso, galera, não se esqueçam de se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar seu like, comentar e compartilhar os vídeos, beleza? Para que você não possa perder nada que rola por aqui, tá bom? Muito obrigado a todos que assistiu até aqui. Valeu e fui!